Yeah. Sobe lá por trás e vai lá. Sabe o que é, Juliana? Tô falando pra eu chegar aqui, não foi? Precisa ver a vista toda ali. É, tem um lugar. A entrada por ali. Ah, então vamos baixar a entrada ali, ó. Então. Ah, deve estar. Era aqui, pai?
tem que sair e voltar por aqui mesmo. Eu queria até o final. Vamos? Vamos. Eu quero ir até o final. Então vamos. Só que eu acho que vou parar a gravação pra... pra tirar o casaco. Quer parar um pouquinho pra você tirar? Vou tirar. Deixa eu parar a gravação aqui então. A saída é aí, ó. É aqui. Ah, mas eu quero ir até a ponta. O moço ficou uma hora lá expondo, né? A gente vai construir o hotel e eu vou roubar cotas. É, mas eu posso querer ir lá, mas eu posso trocar aqueles pontos da minha cota para outro lugar. Outro hotel estudado. Com a RCI é para cá, então eu tenho que pagar aqui.
praticamente é essa aí, entendeu? Mas quando você perde, você ainda tem que pagar essa aí, tanto, como se fosse de água. Mais em conta, aí não paga mais nada. Mas você não precisa preocupar.